Bem-vindo a Brasília. Uma semana histórica para o Brasil e para o mundo. O programa Boa Vontade desembarca no Distrito Federal para levar até você as edições comemorativas dos 23 anos do Templo da Boa Vontade, a Pirâmide das Almas Benditas, a Pirâmide dos Espíritos Luminosos. Estamos neste momento no Aeroporto Internacional de Brasília, o Juscelino Kubitschek, e aqui já somos recepcionados pela Central de Atendimento ao Peregrino e pela identificação, nós já reconhecemos os representantes da Central. Deus está presente, Marina Krieger. Viva Jesus, Mariana. É uma alegria recebê-los aqui em Brasília. E agora nós vamos diretamente para o Templo da Boa Vontade. E é sempre assim que os peregrinos são recepcionados pela Central de Atendimento ao Peregrino? Exatamente. Sempre uniformizados com a camiseta amarela, que é uma cor de fácil identificação, e o coração da LBV, para que todos possam logo se identificar. Então será uma alegria receber todos os peregrinos da Boa Vontade de Deus aqui em Brasília para os 23 anos do Templo da Boa Vontade. Então vamos seguir o nosso caminho? Vamos lá. Continuando. Logo, a equipe do programa é bem acolhida no confortável translado, com capacidade para receber 20 pessoas. Saímos do aeroporto já admirando a paisagem, que mistura a natureza do Cerrado e os prédios modernos. Marina, como agendar o serviço da CAP? Olha, o serviço da CAP pode ser agendado por e-mail ou por telefone. O e-mail é atendimentoaoperegrino@lbv.org.br. E o telefone, o DDD em Brasília é o 61, telefone 3114 1050. O horário de atendimento por telefone é das 8 às 18. Esse atendimento será feito mediante reserva e quem mandar o e-mail precisa também receber a resposta do e-mail para que realmente ele se certifique de que a reserva foi feita. Nós viremos buscar no aeroporto e levaremos diretamente para o Templo da Boa Vontade ou para o hotel que a pessoa ficar hospedada. Nós estamos a caminho do Templo da Boa Vontade, mas antes de chegarmos ao nosso destino final, vamos conhecer outros monumentos que fazem parte da história de Brasília. E nós vamos convidar o Lourimar, que é guia turístico, para nos acompanhar nesse passeio. Vamos lá! A cidade de Brasília já nasceu como capital do país. Mas ao contrário do que muitos pensam, ela passou a existir bem antes, em 1823, numa proposta colocada por José Bonifácio de Andrada, que via a necessidade de mudar a capital para um ponto central do Brasil. E em 21 de abril de 1960, Brasília era reconhecida como a capital de todos os brasileiros.